E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer para você aqui uma caixa de som que fazia tempo que eu queria adquirir, tá? E consegui pegar ela aí por um preço muito bacana na promoção das 21 horas do AliExpress, tá bem? Se você não sabe que promoção é essa, tem um link aí que vai direto para a página dessa promoção, tá? De vez em quando aparecem uns produtos ali muito bacanas por um preço muito bom também. Então, hoje pessoal, a gente vai ver aí a Mifa Wild Hold, tá? Ou Wild Hold, você pode chamar assim. Então fica comigo até o final, se inscreve aqui embaixo, deixa o gostei no vídeo, que isso ajuda muito aqui o nosso canal. Vamos lá para o nosso vídeo. Galera, então eu comprei a Mifa Wild Hold, né? Por apenas R$240, tá? E ela demorou aí por volta de 28 a 30 dias. Então tá aqui a embalagem dela, pessoal, uma embalagem muito bonita. Eu já tive várias Mifas, tá? Tive a Mifa A10 Plus, eu tive a Mifa A90 também. Já vendi elas, tá? E eu peguei essa aqui, a Mifa Wild Hold, para ver como é que tá aí a qualidade. Vi muita coisa positiva dessa caixa de som. Então vamos aqui para o unboxing inicialmente, tá? E depois a gente faz um testezinho aí com algumas músicas. Então tá aqui a nossa Mifa Wild Hold, pessoal. Aqui na caixa vem algumas informações dizendo que ela é RGB e que ela tem IP67, tá? E aqui é uma caixa bem bonita, a Mifa acertou aqui no design, tá? E vamos abrir aqui, ó. Você vai puxar aqui, essa partezinha é grudada, tá? Você puxa aqui, ó. E de cara você já encontra a caixa de som e aqui o acessório, né? O acessório que veio, pessoal, não teve muita coisa, na verdade foi só um. Aqui foi o cabo de carregamento, tá? Já é no padrão tipo C. Basicamente isso. E vem também um manual de instruções. Aqui dentro não tem mais nada, tá bem? Só tem mesmo a embalagem. Então vamos guardar aqui de lado. E vamos ver a caixa. Pessoal, ela é bem pequena, gostei aí do tamanho dela. Ó. Ela parece, né, aquela JBL Flip, né? Não sei se vocês conhecem. Aqui você tem uma alça para você segurar ela, tá? Aqui você vai ter, né, os radiadores passivos, ó. Aqui vai ter um e aqui vai ter outro. Pessoal, o acabamento tá lindo dessa caixinha de som. Aqui você tem um tecido, o nome aqui da Mifa. E aqui atrás, ó, você vai ter a parte de conexões. No caso, você pode colocar um cartão de memória. E aqui é onde tem o carregamento. Ela não vai ter entrada P2, tá bem? Aqui você vai ter o botão para você ligar e desligar. O modo, tá? Para você mudar aí o modo dela, né? Pode ser o cartão de memória ou o Bluetooth. Aqui vai ter o botão para você fazer, tá? Aquele pareamento com mais de uma caixa de som, dessas aqui. Aqui você vai ter o play, pause e volume mais e volume menos. Então vamos ligar ela e fazer a conexão, tá? Ó, aqui são os LEDs. Eles ficam oscilando, aí você pode estar mudando aqui, ó. Tá bem? Então vamos fazer a conexão, tá? Ela é para ficar em pé, tá bem? Mas eu vou deixar ela aqui deitadinha. Deixar aqui assim. Vou pegar aqui o Xiaomi 11 Lite e vou fazer a primeira conexão dela. Pronto, já conectou, pessoal. Tá aqui a nossa caixa de som conectada. Ela já veio com uma cargazinha aqui e vai dar para fazer o teste, tá? Eu vou deixar ela em pé aqui, tá bem? Pessoal, primeiramente eu vou colocar aí a música a 50%, tá certo? Eu já vou colocar aqui, deixar nos 50% e vamos ver aí.
Agora outra música a 50%. Pessoal, em 50% gostei muito, tá? Eu achei ela até mais forte que a Tronsmart Studio em 50%. Naquele outro dia eu trouxe para vocês. E muito bonita, pessoal. A caixa é linda, o som tá muito bacana. A Mifa acertou muito bem nessa caixa. Para mim, das últimas caixas de som da Mifa, essa é a que mais ficou assim legal, tá? Realmente a Mifa acertou dessa vez. Agora, pessoal, a gente vai para 70%. Agora, galera, nós vamos para 100%, tá? E vamos ver aí o máximo que essa caixinha pode entregar para você. Increasing my strength when I remember myself. Life can be hard, but it's what we do. Take it to the top. Yeah, yeah, yeah. Então é isso, pessoal, né? Caixinha muito top. Vou só voltar aqui para mim. Galera, muito top essa caixinha. Espero que vocês tenham gostado demais esse unboxing aqui, tá? Toda vez que eu tiver podendo trazer caixinhas de som, eu vou estar trazendo aí para você. A gente sabe que é um produto assim mais caro, aí demora para trazer aqui no canal, tá? Mas assim que for possível, eu vou estar trazendo caixinhas para você. Então, muito obrigado pela atenção de vocês. Se quiser uma caixinha bacana por um preço muito bom, eu recomendo aqui a Mifa Wild Hold, tá bem? Valeu, pessoal, e até a próxima!